E aí, meu povo, vamos mostrar essa máquina aqui para vocês. Estamos aqui com 9080. Vou estar apresentando esse carrão para vocês aqui, um ex-Viação Garcia, que agora está na Expresso São Luís. E aqui tem outras máquinas aqui, viu, pessoal? Vou estar mostrando uma apresentação desse 4x4 para vocês aí. Entendeu? Não é questão de diferença não, viu? É que vou estar apresentando para vocês as configurações aqui dessa máquina. Vocês vão estar conferindo aqui com a gente direitinho, viu? Então acompanhe com a gente aí no vídeo, viu, pessoal? Olha só, aquele antigão O400 LD1550. Não esquecendo de falar a nossa localização aqui, a garagem da Expresso São Luís, viu? Aqui no setor de Brasília. Aí os Itapemirim aqui do lado. Tem o Viagem com Jesus aqui, que tá aqui do lado também. Esse aqui é leito total, leito cama. É em cima e embaixo esse black aí, ó, que vocês estão vendo aí. Beleza? Olha aí, o Comil tá por cá, o Comil zerado. Já mostrei o Comil pra vocês aqui no canal. Já mostrei uma apresentação completa do Comil. O vídeo tá show. Recomendo, quem não assistiu ainda, dá uma passadinha lá e assista, confira. E tem um LD aqui, tem um LDzão aqui parado, viu? E esses LD da Expresso São Luís é os que eu mais acho bonito também. Esse aqui tá parado. Tá encostado aqui do lado. A situação dele aqui tá... pelo jeito ele não vai sair hoje não. Vou estar mostrando aqui pra vocês aqui por dentro, pra vocês verem. Acompanhe com a gente aí no vídeo, que hoje... hoje o vídeo tá longo. Ele tá um pouco sujo aqui, viu, pessoal? Tá sujinho aqui, viu? E pelo que eu percebi aqui, ele tá com um probleminha mecânico, ele não vai sair hoje não. Ele vai estar por cá, entendeu? Enquanto... a fazer a manutenção dele depois. Depois ele vai estar prosseguindo aí, ó. Compartimento pra cama. Uma máquina, né? Um carrão. E o que eu acho interessante desse LD aqui é o painelzão dele. Um painel antigão, né? Um painel bem confortável, né? Um carro bem aconchegante. LD, vocês sabem como é que é, né? LD é LD, né, cara? Você tá doido. Eu não vou mostrar o salão não, que a configuração aqui vocês já viram já. Essas poltronas aqui. Configuração mais simples, né? Convencional. Do LD. E aqui tá o Comil. O Comil também não vou mostrar, que o Comil já mostrei até demais. Comil já mostrei até demais. E o nosso foco é o 4x4. O 4x4, né? Deu uma sumidinha aí. Ele... olha o Itapemirim entrando ali, ó. É o nosso registro da garagem. O 4x4 deu uma sumidinha. Estamos aqui com o nosso martelinho de bater pneu. Vamos dar uma olhada aqui nesse 4x4. Quatro patas é os quatro eixos na frente e os dois eixos na frente e dois eixos atrás. Coisa mais linda que tem. Esse carro é um pouco diferente. Vou entrar aqui pra vocês verem. Eu vou abrir aqui as duas portinhas. Vou abrir as duas portinhas pra ficar bonito, né? Essa aqui. Aí ele com as duas portas abertas fica top, né? Coisa mais linda. Entendeu? Olha nós por cá, galera. O que foi que eu achei interessante desse carro? A questão do câmbio. Ele é a caixa manualzona, entendeu? Ele não é aquela caixa automatizada da Mercedes, que é o toquinho, câmbio de toquinho, aquele câmbio leve, câmbio fácil da Mercedes, né? Uma máquina. A configuração aqui das poltronas internas, quem não conferiu ainda, eu vou estar mostrando pra vocês. Beleza, pessoal? Tá vendo? Talvez o vento vá atrapalhar um pouco o vídeo aqui. Tá ventando pra caramba aqui em Brasília. Setor Brasil é o nosso setor. Manualzão. Positivo. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Né? Ó. Painelzão dele. A quilometragem já rodada, né? Beleza? Tá aí. E vou acender essas luzinhas aqui. De cima e de baixo. E a das poltronas também. Pra gente dar uma olhada lá, né? E quem não conheceu ainda esse carro, ó, tem um compartimento de frigobar aqui do lado. E tem um banco auxiliar também aqui do lado, né? Bem legal. Olha, a coisa mais linda. Vou deixar ele com as duas portinhas abertas pra ficar top. Ó. Aqui é a cama, ele tem cama, viu, pessoal? Tem cama. Pra quem não sabe, a Expresso São Luís viagem dupla. Durante o trajeto vai a dupla. Do outro lado não tem cama não, só tem cama de um lado só.
É necessitado só uma cama, porque os dois motoristas não vai dormir. Enquanto não dorme, o outro assume, tá entendendo? Então é desse modelo aí, viu, galera? Vamos acessar aqui a parte do salão de passageiros. A gente só entra pela porta do passageiro. Beleza? Vamos acessar aqui. Cabine linda, né? Essa cabine do Dedê aqui, do quatro patas. Cabine mais linda que tem é ele. Coisa mais linda. Vamos acessar aqui. Eu vou estar mostrando o motor lá pra vocês também. Não ligado, né? Mas eu vou mostrar o motor pra vocês, provavelmente. Vamos ver se a gente consegue mostrar lá. Aqui. Aproveitei para acender as luzinhas para ficar melhorzão. A configuração já mostrei para vocês. Configuração do quatro patas. É muito interessante, né? A galera pede muito para me mostrar umas máquinas dessa, mostrar o sistema, mostrar o conforto. Uma poltrona já reclinada, uma poltrona prontinha para mim estar mostrando aqui para vocês, né? Coisa mais linda. Iluminação do piso inferior também é um luxo, né? E as cabine, eu chamo isso aqui de cabine. Cabine pra poltrona. Eu não sei se esse aqui é um leito é um leito mesmo. Vou dar uma olhada aqui fora pra ver se eu vejo. Aqui, ó. E aqui em cima também, lá de cima, com cortinas. Em cima e embaixo, cortinas. Carregador, portal USB. Carregador 110 volts aqui em cima. Tomada. Aqui, ó. Tem um adesivo transparente, né, na parte de fora. A parte de dentro você não consegue ver o nome, né? Expresso São Luís. O adesivo que tem na frente. Umas poltronas tops. Com a logo do G7. G7 é G7, cara. Você tá doido. Vamos dar uma olhada aqui. Vamos fuçar esse carro todinho, viu, pessoal? Três telinhas. Cinco telas. O banheiro tá um pouco... Tá sujinho, viu, pessoal? O banheiro tá sujo. Ok? Tá meio sujo ele. Esse carro aqui ainda vai lavar. Um interfone, esqueci de mostrar lá na frente, mas na frente tem um microfone na cabine do motorista. Lá tem um microfone para falar com os passageiros. E interfone aqui, o passageiro, caso de emergência, fala com o motorista. Frigobar, já mostrei, né? Lixeira. Vamos dar uma olhada ali. Bagageiro eu nem vou mostrar não, que eu já mostrei muito bagageiro. Senão eu ia desbloquear o bagageiro dele, deixa eu mostrar pra vocês. Mas não é preciso não. Já mostrei muito bagageiro aqui pra vocês. Esse compartimento tá fechado? Não, mas tá aberto. Ó. Outro compartimento aqui, tá sujo. Como eu falei pra vocês, como eu expliquei pra vocês, tá sujo. Ok? Tá sujo. Ó o LED aí, ó. Deixa eu mostrar a parte da motorização dele. Não vou mostrar ligado, mas vou mostrar o motor. Ah, eu sei que a galera adoraria ver o motor ligado. Mas vou mostrar só o motor normalmente mesmo, do O500. É. Ex-Viação Garcia. Aí, ó. É sempre necessário vocês bater, conferir as correias na hora de um checklist. Lembrando que... Eu vou mostrar pra vocês aqui. Antes eu até não tinha muito ideia com isso não. Lembrando que você vai vir aqui atrás sem gravatinha. Sem gravatinha. Vai fazer o checklist, vai conferir as correias. Bota a gravatinha não. Se a gravatinha prender aqui, já sabe como é que dá. Entendeu, pessoal? Tá aqui também um reservatóriozinho de água. Beleza? Muita gente já conhece a parte mecânica do motor aqui, que é bem interessante, né? Motorzão Mercedes top da galáxia. Top da galáxia, é uma máquina. 15 metros, para quem não sabe, é 15 metros. Entendeu? Vamos tá fechando aqui novamente. É uma tampa é uma tampa leve para abrir, mas pesada para fechar. E segurando só uma mão, engatar tudo direitinho aqui e fechar. Ok, certo. Beleza? E a Expresso São Luís, às vezes elas colocam uns anúncios na parte traseira. Não sei se vocês já perceberam. Em vários carros, até esse aqui também tem um anúncio. Em vários carros dela tem anúncio na parte traseira aqui. Patrocínio, um negócio assim. Entendeu? O LEDzão. Pessoal, esse LED aqui, eu falei pra vocês que ele tava parado. É como eu até tinha explicado a situação desse carro aqui. Eu não sei dizer pra vocês.
Aqui é onde abastece, viu, pessoal? Onde abastece. Tô mostrando os detalhes dessa máquina pra vocês. É, eu ouvi falar que esse carro tava na reserva, mas pela situação que ele tá, eu fiquei imaginando como é que esse carro tá na reserva. Entendeu? Mas eu ouvi falar que ele tava na reserva aqui, né? Caso algum carro aqui tiver quebrado, né? E já pega esse aqui e vai. Mas esse aqui tá parado, vai fazer 2 semanas agora que ele tá parado, ele não saiu daqui, tá do mesmo jeito que eu cheguei, que eu vi 2 semanas atrás, vim aqui semana passada, ele tá do mesmo jeito, entendeu? Mas eu vim por terceiros que ele tá na reserva. Eu não acreditei que ele tava na reserva, não. Olha aí, ó, já entrei nesse carro aqui, já mostrei pra vocês aí, já. Ó, quem não acompanhou o vídeo, quem chegou de paraquedas aí, quem caiu de paraquedas, assista lá. Você tá doido. Entendeu? Ó, vou mostrar outro compartimento aqui pra vocês, ó. Esse aqui serve. Tem outro compartimento aqui, pessoal. Botar uma cama aqui fica facilitado também. Botar uma cama aqui, um bagageiro, bagagem, né? Que serve pra botar umas bagagenzinhas também, viu? Já tem uma vaga pra botar bagagens. Não é não? Beleza, pessoal? Tamo aí, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tô aqui apresentando essa máquina pra vocês, né? Já se inscreva no nosso canal, compartilhe e deixa aquele joinha pra nós, galera. Deixa eu entrar aqui nesse poçante. Eu vou ligar aqui a pisca-alerta aqui pra ficar mais top. Tá com as duas portinhas abertas, ele é a coisa mais linda com as duas portinhas abertas. Confira aí. Deixa eu... Olha. As duas portinhas abertas e o pisca-alerta ligado, quatro patas é quatro patas. Pronto. A gente vai finalizar o vídeo por cá com essa cena maravilhosa, com essa máquina, com as duas portinhas abertas aqui, ó. Só faltou o somzinho tocando na cabine. Vai vendo, ligado. Olha, tá. Então tá bonito, né? Coisa mais linda. Finalizamos por cá, espero que vocês tenham gostado. Quatro patas, coisa mais top, coisa mais linda. E a gente finaliza por cá. Rodão de alumínio, viu? O jogo tudo de roda de alumínio. Quando ele ficar lavado, ele vai ficar só talento, bonito. E esse aqui fazia Cuiabá Recife. A linha dele é mais ou menos Cuiabá Recife, passando por Goiânia, Brasília, Salvador, Aracaju, Maceió e outras cidades aí, viu? Mostrando só as principais capitais aqui onde ele passa durante esse trajeto. Mas ele passa por mais cidades, entendeu? Porque Cuiabá, Recife, tem muita cidade. Tem Arapiraca, tem outra cidade, tem Sorriso. Tem muita cidade, Rodonovas, bastante cidade. Então tá aí a máquina. Máquina muito linda. Falou, galera. Tamo junto. Todos fiquem com Deus.